Oddio. Evita falar. Tá bom, filhinha. Nem que fica paradinho pra não mexer esse negócio. É, gatinho, vem mudar a cara. Fica sem paradinho, continua. Vamos virar um pouco mais o rosto? Peraí. O que você está falando? Virar mais o rosto, não tá não, muito não. Nada. Pode deixar, ó.